E aí galera, sejam bem-vindos ao canal Dub Miniaturas. Eu sou o Murilo e se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ative o sininho, deixe seu like e seu comentário que eu vou estar lá respondendo vocês assim que possível. No vídeo de hoje vamos dar mais dicas de como personalizar a sua miniatura. Então fique com o vídeo. De hoje eu vou mostrar para vocês como remover a tinta da sua miniatura. Eu uso esse produto que se chama Remotin. Eu vou mostrar para vocês agora. Você pega o produto com uma escova de dente. Eu vou tirar a tinta do capô aqui, ó. Você pega o produto e vai espalhando por todo o capô da miniatura. Aqui, ó. Aí agora você espera um pouco até o produto fazer efeito, que ele vai corroer a tinta para tirar e deixar só na lata. Aí, como vocês podem ver, o produto está trabalhando na tinta antiga, ó. Ele automaticamente remove toda a tinta. Aí você pega a escova de dente e fica só esfregando o produto, ó. Que vai sair toda a tinta da miniatura, ó, do capô. Você vai esfregando, ó, passando mais produtos. Ó, pega aqui, ó. E assim você consegue remover toda a tinta da sua miniatura. E é isso aí, galera. Mais uma dica para você personalizar a sua miniatura. E é nóis. Aí, ó, estamos tirando toda a tinta. Você só tome muito cuidado. É bom trabalhar, que eu não estou trabalhando com luva, mas é sempre bom trabalhar com luva e manter um pouco de cuidado, né? Porque esse remotim, se pega na pele, ele corrói a pele, entendeu? É um produto muito forte. Então tem que tomar bastante cuidado quando for trabalhar com esse produto. Beleza, galera? Então é isso. Valeu, deixe seu like, seu comentário e tamo junto.